Oi, pessoal. Vou falar uma coisa bem importante aqui nesse processo de mudanças de hábitos de vida, incluindo alimentação, incluindo esporte, que nem sempre a gente está a fim de fazer o que precisa ser feito, tá? É normal, é natural e é esperado. Então, se você daqui a pouco tá naquele momento de que, ah, eu não tô a fim de comer aquilo, eu não tô a fim de fazer aquele exercício físico hoje, porque tá chovendo, porque tá frio, porque é final de semana, porque eu tô cansado, né? Ou tô enjoado daquela marmita, não tô a fim de comer isso aí. É normal, é esperado isso. Agora, qual que é a diferença? É você entender que não está muito a fim, mas entender a importância disso e ir lá e fazer, né? Porque o que que acontece hoje? As pessoas, elas acabam entrando nesse sentimento e deixando isso dominar. E não é assim que funciona na nossa vida adulta, né? Infelizmente, a gente vai ter dias que a gente não vai estar muito a fim de trabalhar, mas você vai ter que ir. E a alimentação e a atividade física é a mesma coisa. Agora, o que que a gente tem que tentar é conseguir equilibrar é, ok, eu estou no momento de lazer, eu estou no momento de usufruir, enfim, desse momento de repouso, e eu vou arcar com isso, e não tem problema, mas foi uma escolha minha, né? A semana que vem eu consigo concretizar todas as atividades que eu preciso, então eu posso me dar este luxo hoje de não fazer nenhum tipo de atividade. Ou não, semana que vem é corrido, se eu não for hoje, semana que vem vai ficar pendente, daí eu vou ficar me martirizando, por que que eu não fui, né? Vai ficar em casa ali, ah, mas eu podia ter ido e eu não fui. Ai, não adianta, né? Então você vai fazer as suas escolhas e obviamente vai ter que arcar com as consequências. É difícil às vezes? É. Não vou dizer que não é, porque tem gente, às vezes a gente não tá afim, a gente tá afim de comer uma pizza na terça-feira. Só que a gente comeu no domingo, né? A gente sabe que não pode na terça de novo, porque começa a acumular. Daqui a pouco, na quarta, você quer outra pizza ou um chocolate. Daí, na quinta, você quer uma sobremesa. Daí, na sexta, você vai querer tomar um vinhozinho. E aí, quando você vê, você tá numa bola de neve e não sai mais. Então, não tem problema você se sentir assim. É esperado. Agora, a decisão do que você vai fazer, aí sim vem por conta de você. E sem dúvida nenhuma, depois que você fez, vai ser muito melhor do que ter ficado em casa, não ter feito exercício físico ou ter comido alguma coisa que nem estava tão boa assim. Então, façam, né, as refeições livres, tenham seus momentos de descanso, mas isso de forma organizada para que você realmente consiga ver os resultados e, obviamente, tenha uma boa nutrição, uma boa saúde, com isso não virar uma bola de neve e acabar se perdendo aí no meio do caminho, tá? Então, só lembrando que é normal, nem sempre as pessoas são sempre motivadas como parece ser. E só que a gente supera isso porque nós não temos muitas escolhas, né?